Eita, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda à nossa Sexta-feira Cultural. Hoje começando de uma maneira diferente e especial ao lado de Alex Ribeiro. Boa tarde, Alex. Boa tarde a todos vocês, telespectadores do SBT. Boa tarde, Thaís. Que prazer tê-lo de volta com a gente aqui na Loja Rosário. O prazer é todo meu nessa Sexta Cultural. Eu sempre que estou em Bragança venho aqui na Rosário para saber das novidades, me preparar para próxima viagem, né? E olha, ele já veio se preparar e a gente veio acompanhar esse processo, sabe por quê? Porque a gente vai conhecer um pouquinho mais, né, dos projetos que o Alex Ribeiro tem para 2024. Mas antes, já que você começou falando de novidade, a Loja Rosário, você sabe, né? Aquele cantinho especial do músico, do produtor, do instrumentista, coisas que você entende muito bem como músico, né? Entendo, tô querendo entender mais e quando quero, venho aqui na Rosário, que inclusive recebi uma novidade especial, que eles estão com produtos incríveis e fazendo visitas, né, de manutenção e também de entrega de equipamentos para você que tem igreja, escola, né, caixas amplificadas para você que tem loja e tudo mais, além de outros artigos de computação também que já tem aqui. É uma novidade, inclusive, né? É, carregadores de celular. Eu cheguei aqui com novidades incríveis, não sabia que tinha tudo isso aqui, tá equipando a loja justamente com microfone de gravação para celular e tudo mais. Cabos, coisas maravilhosas. Olha, então já fica a dica, enquanto a gente bate esse papo aqui, você acompanha as imagens de alguns dos produtos, né? Novidade aqui na Loja Rosário, solução em áudio e música. E o Alex Ribeiro é suspeito de falar, eu também, né? O Alex mais ainda, porque é fã de carteirinha aqui da loja, como você falou, né? Sempre que pode estar por aqui, não só aprendendo com a galera, trocando essa resenha, mas também aproveitando para fazer os testes aí nos instrumentos. Esse aqui, por exemplo, é um violão Takamine, que é um dos violões mais conceituados do mercado da música hoje. Takamine, você encontra aqui na Loja Rosário, esse em especial, né, pra, já é um violão um pouco mais profissional, mas também tem uma série de violões para quem está iniciando, como esses aí que vocês estão vendo nas imagens. São violões incríveis para pessoa que diz, ah, eu quero aprender a tocar violão, mas de repente não quero comprar um violão muito caro e tudo, tem aqui esse instrumento e com descontos incríveis. Esse aqui, por exemplo, eu estou namorando ele tem um tempo já. Eu devo levar ele com um desconto bem especial, né? Desconto de cliente antigo. E por falar em desconto também, sempre quem chega aqui na Loja Rosário tem esse desconto, além, claro, de um excelente atendimento. E como o Alex falou, tem aquela visita técnica, né? Porque se porventura alguém que tenha um empreendimento, que precise, né, de som profissional, que precise realmente de áudio de qualidade, a galera aqui da Loja Rosário responde e faz essa visita, né, Alex? É legal que não é uma visita somente para vender o equipamento, é uma visita de manutenção também e de avaliação do que se precisa, né? Às vezes, qual é o equipamento necessário para que eu possa, por exemplo, para quem tem uma igreja, é um pastor, ou algum dirigente, ou um padre mesmo que seja, qual é o equipamento que vai, com certeza, chegar bem nos ouvidos dos meus, as pessoas que frequentam, os fiéis e tudo mais. Olha, esse aqui vai ficar tranquilo, vai ficar bonito. Eles sabem fazer essa visita, dizer, tem os equipamentos e fazem a manutenção do equipamento também, o que é melhor, né? Que legal, e para vocês que são músicos, precisam realmente de equipamentos de qualidade, porque também essa qualidade vocês precisam entregar para quem está assistindo vocês. Imagina, com certeza, a Rosário chegou aqui justamente para fazer a diferença na sonorização. Temos empresas que já trabalham com isso, né? Eu posso citar o Estúdio S do baterista Silas, que adquire os equipamentos dele na Rosário e realmente são equipamentos que entregam o produto que a gente precisa, que o cantor precisa, enfim, muito bom. E o que o nosso público pode esperar, né, do Alex Ribeiro? A gente já teve um bate-papo anteriormente, né, falando um pouco mais dos projetos, mas para que a gente possa levar ao nosso telespectador essa casadinha, né, Alex Ribeiro e os instrumentos da Loja Rosário, entregando qualidade para quem acompanha o teu trabalho, né, Alex? Esse mês de março eu viajo para São Paulo já para dar continuidade na gravação do meu novo disco, que é o Acorda e Sonha. Está sendo produzido pelo querido Zé Cabaleiro, participações do Otto, Marcelo Genesi. E também tenho shows em São Paulo, Brasília, em Belém também. E devo lançar esse disco ainda na metade deste ano, no primeiro semestre, para que as pessoas acompanhem com participações muito especiais e, claro, estou levando instrumentos da Rosário para me acompanhar. Não poderia ser diferente, né? Vamos ouvi-lo, então, tocar e cantar. Vamos lá. Então vamos nessa. Canção, inclusive, que está disponível em todas as plataformas de streaming, que é a canção Dançando Sobre as Telhas.
serena como for. Beijos de novela não se beijam com amor. Ame diferente, vinhos ao luar. Todos os caminhos mudam mundos de lugar. Pinte a branca tela, cante toda dor. Grite na capela, dance no elevador. O conhaque quente, beba devagar. Mude, reinvente, invente um modo de pensar. O cheque vai vencer, o amor continuar. Não pague para ver o mundo se desmoronar. Que maravilha! Essa é a sua música de trabalho agora. É uma das, ela tá no disco O Amor Que Acreditei de Porre, disponível em todas as plataformas de streaming, que é um Foxy Blues, inspirado aí no Gene Kelly, né? Cantando na Chuva, que eu adoro esse clássico. E também vem trazer, de repente, uma letra que procura trazer informações para o ser humano enfrentar e se descobrir a cada dia. É uma música, de fato, de enfrentamento, né? Digamos. Que bacana. E olha, você que está assistindo a nossa Sexta-feira Cultural pode acompanhar mais do trabalho do Alex Ribeiro através das redes sociais. Está aparecendo aqui os perfis para você. E também, claro, já fica o convite para você vir até a Loja Rosário conferir de perto todas as novidades, os instrumentos, os acessórios e, claro, aproveitar os preços que fazem a diferença aqui na região Bragantina quando o assunto é áudio, som e música, tá bom? A gente se despede, eu me despeço, você fica aqui cantando e tocando, fazendo o que você sabe fazer muito bem, tá bom? Vamos nessa. Obrigado, pessoal do SBT. Obrigado, Claudinho Correia, Luan Alvão, Thaís, Marquinho, tantos outros queridos que eu adoro aí no SBT. Do fundo infinito do meu coração, maldito grito pros teus olhos paralíticos que já não me querem enxergar. O amor desafiando o tráfego, atravessando a avenida em estado mais que crítico, andando por aí a desandar, driblando os bêbados, as mulheres bem casadas, maquiladas e carentes, os cretinos e os crentes, construções feitas de ferro, flores que não vão desabrochar, não. Talvez desabrochem.